E sabe que esse bate-papo aqui vai salvar vidas. Tem desfibrilador na sua academia? Tem desfibrilador na sua empresa? Tem desfibrilador no seu condomínio? Eu venho aqui na altura dos ombros, ó. Senhor, senhor, senhor. Ele não responde. O que que eu faço? A musiquinha. E deixa o tórax voltar. Ô, oh, que cansa isso aqui. Vai continuando. É isso aí. Baixo pra cima. Que é difícil. E saiu o corpo estranho. Ah, foi. Salvei ele. Os problemas cardiovasculares são a principal causa de morte no mundo. E o que que isso significa? Que muito provavelmente a gente vai se deparar com uma emergência cardíaca. E o que que a gente faz nessas situações? Eu tô aqui com o Dr. Agnaldo e ele vai explicar pra gente como lidar com essas emergências, tanto cardiovasculares como outras muito comuns no nosso dia a dia. Bem-vindo, Dr. Agnaldo. A gente tem grande chance, infelizmente, de se deparar com uma emergência cardiovascular. A principal é o infarto agudo do miocárdio. Reconhecer um infarto, reconhecer um AVC e os extremos. Infelizmente, um infarto pode evoluir para uma parada cardíaca. 70% das pessoas que têm infarto apresentam parada cardíaca na primeira hora. E você está aí, sabe fazer compressão torácica? Sabe utilizar esse equipamento aqui, ó, que é o desfibrilador? E o doutor falou uma coisa muito importante, que eu acho que o nosso começo é entender como reconhecer uma situação de emergência. O que que isso significa em termos de saúde? E falando da saúde do nosso coração, como reconhecer essas que são as principais recorrências? E aí vem a principal causa de morte, que é o infarto agudo do miocárdio. Para a pessoa entender que está em casa. Uma dor no peito de início súbito. Começa no peito, pode ir para o braço, pode ir para as costas, pode vir aqui para a região do queixo, pode ir para o braço direito, para o braço esquerdo, para as costas, com náusea, com vômito, e pode enganar às vezes, sabe, Leão? Pode doer aqui na região da boca do estômago, a gente chama região epigástrica. O leigo conhece com a boca do estômago, que são as formas atípicas. Se uma pessoa apresentar, ou você apresentar um quadro que nunca sentiu de dor no peito, náusea, vômito, ficou pálido, suou frio, o que tem que fazer? Primeira coisa, avisa quem está do lado. Leon, tô com dor no peito. Nunca se isole, vá ao banheiro, vá tomar água, acha que a pressão caiu. Não, já avisa quem está ao seu lado. Se você estiver sozinho, ligue 192. Ligue para o SAMU. Qual é a primeira manifestação de uma parada cardíaca? A perda súbita de consciência. E você, nessa hora, só tem um jeito de ajudar ela. É chamar ajuda imediatamente, depois de ter checado a consciência, nós vamos mostrar daqui a pouquinho, e pedir um desfibrilador, que é esse aparelho aqui, ó. E aí, o que eu faço para o coração continuar levando sangue nesse período? As compressões do tórax, que os leigos conhecem como massagem cardíaca. E doutor, eu anotei aqui algumas outras situações emergenciais e o senhor falou dessa manobra, né, essa massagem e como ela é importante. Eu queria te perguntar, anotei aqui engasgo, afogamento, desmaio, que outras técnicas a gente precisa ter na ponta da língua e na ponta dos dedos também? Então vamos lá, primeira coisa que tem na ponta da língua é reconhecer o infarto, dor no peito, início súbito, recapitulando aqui, indo para o braço ou não, para o outro braço, pode vir para a mandíbula, náusea, vômito, sensação de desmaio, tudo isso, palidez, dor na região do estômago, das costas, dor que nunca sentiu. O cara tá branco, pálido, chamar ajuda imediatamente, não precisa esperar nada, não é para medir a pressão, enquanto está acordado, tem que aproveitar esse tempo. Segundo, AVC. Olha lá, a pessoa está conversando, de repente ela começa a ficar com a voz empastada, uma voz enrolada ou não consegue falar. Você conversa com ela, ela às vezes o braço não consegue sustentar, o braço não consegue ter força, então perda súbita da força de um lado do corpo, pode ser o braço, pode ser a perna. Você pede para ela sorrir, você percebe que a boca está um pouco torta, então você vê um desvio da comissura labial, ou seja, o sorriso está torto. Olha que legal, para decorar em casa. Peça para sorrir, boca está torta. Peça para te dar um abraço, o braço não sustenta. Peça para cantar uma música, qualquer uma, não consegue articular, não consegue falar. Agora a luta é contra o tempo. Tem que chamar o SAMU e ir para o hospital certo. Hospital que tenha tomografia e equipe especializada para dissolver o coágulo, caso seja um AVC isquêmico, que acontece na maioria dos casos. Aí você falou para mim, desmaio.
Olha, desmaio é perda de consciência súbita. Pode ser uma lipotímia, que é aquele desmaio que a pessoa está em pé, começa a se sentir mal, começa, tem aquele prenúncio que vai desmaiar, fica pálida, sua, faz uma síndrome que nós chamamos de vaso vagal. Vou falar bem entre aspas, uma queda de pressão. A pessoa começa a se sentir mal, mas ela, quando ela vai, você vai deitar essa pessoa, quando ela deita, ela já acorda, né? Você olha para ela, ela conversa, tudo bem com você? Tudo bem? Tudo bem. O que aconteceu? Ai, fiquei tonta. Eleva os membros inferiores, conversa com ela. Se a pessoa estiver tudo bem conversando com você, ótimo, ela vai se recuperar. Pode pedir orientação para o SAMU, se for o caso. Mas se aquela pessoa perdeu a consciência, desmaiou, e quando caiu ali você não tem consciência, aí é PCR, parada cardíaca. Aí é aquele ligar no SAMU, checar se ela está respirando, consciente, está respirando, não estando, iniciar a compressão torácica imediatamente até a chegada do desfibrilador. Outro cenário importante que você me falou, que ficou famoso aí recente, né, é o engasgamento. 5 mil pessoas nos Estados Unidos morrem engasgadas por ano. Brasil, não sabemos, não tem número. Tá? E quem que engasga? Qualquer pessoa pode engasgar. Às vezes numa situação de distração. A criança pode engasgar ou o adulto engasgar. Como reconhece? Se a pessoa diz que está engasgada, você pergunta, você está engasgado? A pessoa fala, estou engasgado. Ela falou com você, a via aérea está pérvia, está passando ar. O que não é para fazer? Não é para bater nas costas, tá? Não é para levantar os braços, não é para fazer nada que o objeto... O que ela vai conseguir fazer? Tossir. Quando ela tosse forte, a tosse ela consegue causar um efeito de eliminação. E aí pode eliminar o corpo estranho. Ótimo. Essa pessoa está ali socorrida. Agora, qual que é o cenário pior? Se essa pessoa não consegue falar. Tá engasgado? E a pessoa não fala. Em poucos minutos, muito pouco, um minuto e pouco, até antes, poucos segundos, na verdade, ela pode perder a consciência. E se, enquanto ela estiver com um pé desse jeito, a manobra de Heimlich, tá? Que é um J de baixo para cima, fazendo um movimento de aumento da pressão abdominal para aumentar a pressão intratorácica, pode eliminar esse corpo estranho. Se a pessoa perder a consciência, aí, mesmo protocolo da RCP. Liga no SAMU 192, checa se ela está consciente, se não estiver consciente, compressão torácica, que pode funcionar para eliminar o corpo estranho. O que não fazer? Tentar enfiar o dedo para tirar o corpo estranho. Porque quando você introduz o seu dedo, primeiro que a vítima pode morder seu dedo, segundo que você pode empurrar o corpo estranho para baixo. E quanto mais baixo, a via aérea é mais estreita. E aí a gente tem essa dificuldade. Nós vamos primeiro ter que tirar a pessoa da água. Você é habilitado para tirar? Você sabe nadar? Você sabe mergulhar lá e tirar? Não sabe. Se você não sabe, tem que chamar o SAMU, o bombeiro, na verdade. Liga para os dois, SAMU e bombeiro. E quem chegar primeiro vai tirar lá. Quem é habilitado para fazer o resgate aquático é o bombeiro. Então é um 193. Se você está num local, por exemplo, grande, uma pessoa está de jet, estava sem colete e submergiu, marque aquele ponto. Se a pessoa está ainda tentando se defender, está consciente, jogue alguma coisa que boie para a pessoa se agarrar. Jamais pule para tentar socorrer se você não for treinado. A partir do momento que essa pessoa saiu da água, se ela estiver em parada cardíaca, o treinamento é a mesma coisa. Compressões torácicas, só que aí entra uma coisa a mais. A causa da parada não é do coração. O coração parou porque faltou oxigênio. Então nós vamos precisar levar oxigênio para ele. E aí, nessa situação, é onde nós fazemos as ventilações, no caso, boca a boca. Dentro da água, para quem é treinado, a gente já faz 5 ventilações inconscientes dentro da água e depois compressões torácicas, 30 compressões, 2 ventilações. E o papo estava bom, mas agora é hora de colocar a mão na massa. Eu estou preparado, o doutor vai mostrar primeiro como é que funciona a manobra e eu vou tentar reproduzir, porque o meu erro pode ser o seu erro e o doutor vai me corrigir aqui. Então a gente vai começar com o quê? Parada cardíaca. Parada cardíaca. É aquele passo a passo. Ou seja, reconhecer uma parada cardíaca. Então, a pessoa que você encontrou, lembrar que a cena tem que estar segura, a gente pode estar em um local que coloque em risco
o socorrista, olho para a pessoa e ela está aqui aparentemente inconsciente. Eu venho aqui na altura dos ombros, ó. Senhor, senhor, senhor. Ele não responde. O que, que eu faço? Eu pego e determino. Leon, ligue no SAMU 192. Peça ajuda para uma vítima inconsciente. Ajuda com desfibrilador. Se eu estou sozinho, eu pego o telefone, ligo o 192, ponho no viva voz. Olhei para a pessoa, ela não está respirando aparentemente, não se mexe. O que, que eu preciso fazer até a ajuda chegar? Eu venho aqui, ó, entre as duas mamas, entre os dois mamilos, no meio do peito, com uma mão espalmada, outra mão espalmada. Eu vou estar ajoelhado na altura dos ombros, braço esticado e vou comprimir o tórax sem parar. E aí, não para? Não, não para. O SAMU está falando comigo? Olha, sim, eu estou aqui com uma pessoa parada, uma pessoa que estou fazendo compressão torácica, uma senhora de 70 anos, ela estava com dor no peito. Que rua que é? Ah, aqui é a rua do Bixiga, número 55. Tem gente lá fora. E aí eu não paro. Cansei ou deu 2 minutos, eu não vou. O SAMU vai demorar 10 para chegar. Eu não vou conseguir. E a vítima não acordou ainda. Leon, faz compressão para mim aqui. Ai, ai, doutor. Vai então lá. Aqui, ó, eu tenho que medir aqui uma mão espalmada, a outra por cima. Isso, bem aqui na linha do tórax. Aqui. Aí, vai lá. Um pouquinho mais lento. Muito bom. Isso. Ó. Um pouquinho mais para frente. Deixa o tórax voltar. Deixa o tórax voltar. Do mesmo jeito, que é importante. Não, sem pular a mão. Sem pular a mão, isso. Tá. Do mesmo jeito que você comprime, você deixa relaxar. Isso, vai lá. Um pouquinho mais lento. A musiquinha. E deixa o tórax voltar. Então não é muita pressão, gente. Isso. Oh, que cansa isso aqui. Vai continuando. Chegou o desfibrilador. Não para as compressões. Ó, gente. Chegou o desfibrilador. Olha o que eu vou fazer. Eu vou ligar o desfibrilador. Posicione eletrodos no tórax do paciente. Eu sou treinado. Encaixe conector dos eletrodos. Posso tirar, parar? Pode continuar. Continuo. Sem parar. Agora, posicione eletrodos, encaixe conector. Quando ele pedir para parar... Posso parar? Ainda não. Eita! Analisando o ritmo cardíaco. Agora sim. Tira a mão agora, faça todo mundo. Não toque o paciente. Não toque o paciente. Choque recomendado. Choque recomendado, só vou mostrar aqui para vocês. Afaste-se do paciente. Todo mundo afastado. Administre o choque. Vou apertar. Um, dois, três... Choque! Choque e aí eu agora estou descansado, vou assumir a compressão. Administre ressuscitação cardiopulmonar. Olha aqui, ó, que importante. Como o braço ele comprime e relaxa, comprime e relaxa, comprime e relaxa. Quanto tempo? Até a ajuda chegar. Ou se a vítima acordar. Então, mesmo quando o desfibrilador tá operando, eu ainda vou ter que continuar. Sim, se a vítima não acordar. Se a vítima acordou. Ai, dona, melhorou? Acordou. Ai, tá tudo bem. Só tá tudo bem? O SAMU tá chegando. Acordou, tá respirando, conversando comigo, eu paro. Tá. Caso contrário, eu continuo até a chegada do SAMU. Ai, ressuscitação, ó, cardiopulmonar. Agora ele pediu para avaliar de novo, ó. Analisando o ritmo. 2 minutos. Afaste-se todo do mundo paciente. Afastado, vamos pensar que ela estiver acordada. Sim. Analisando o ritmo cardíaco. Choque não indicado. Choque não indicado. Em pausa. Então, e ela está respirando. Sim, tudo bem com a senhora, dona? SAMU está vindo, viu? Calma aqui. Lógico, nós estamos aqui. Se ela estivesse inconsciente de novo, não estava respirando, reinicia a compressão de novo. E aí a gente vai continuar a compressão. E a particularidade da criança, que é importante, e a gente é que a criança tem muita parada cardíaca por falta de oxigênio. Então, se a pessoa for treinada, nós estamos fazendo aqui somente hands only, somente compressões. Se fosse criança, a gente comprimiria o tórax, normal. 1, 2, 3, 4, 29, 30. E aí eu faria um boca a boca, duas ventilações. E aí 30 compressões. 29, 30. E aí?
E o boca a boca? É fácil? Não. Tem que treinar. Primeiro, tem resistência. As pessoas não querem fazer. Qual a única situação que a gente recomenda fortemente boca a boca? Ou a ventilação artificial. Crianças, ou seja, por causa da hipoxemia, que a causa normalmente é respiratória, e afogamento. Ah. Então, se a vítima foi afogada, tiramos da água, nós começamos, é a única ressuscitação que nós começamos pela ventilação. Dentro da água, o bombeiro já vai lá e faz a sua. E do... 5 ventilações. E aí, comprime, tá? Quando a vítima está fora da água, 2 ventilações de resgate, 30 compressões. 2 ventilações, 30 compressões. E tem um protocolo, que é sempre importante, que tem gente que também é da área. É a única situação que você pode mudar a característica. Para o leigo, a gente vai ensinar isso aqui. Mas, como a causa é falta de oxigênio, você pode fazer 15 compressões, 2 ventilações. 15, 2, 15, 2, 15, 2, se a equipe for treinada. Se não, gente, simplifica. 30 para 2. Mas é uma situação que a gente tem que incentivar o ventilação boca a boca. E as situações que não são afogamento, não são criança. Compressões torácicas e a chegada do desfibrilador. E esse boca a boca, doutor, qual que é o passo a passo? Tem que tapar o nariz? Como é que eu faço? Tapa o nariz como em pinça, põe a cabeça para trás, abre a boca da vítima, enche o seu pulmão de ar e olha para o tórax. Está aumentando. 2 ventilações. Qual que é o erro mais comum? As pessoas não tampam o nariz, vazam. E doutor, eu vi que o senhor fez assim. Eu tenho que levantar o queixo da pessoa antes de boca a boca? Essa pessoa não é vítima de trauma. Então aqui é para manter a via aérea pélvica. Se eu deixo assim, a gente fica com a via aérea fechada. A gente põe para trás, inclina a cabeça para trás, tampa o nariz, abre a boca. Agora eu vou mostrar engasgamento? Perfeito, doutor. Era isso que eu ia pedir. Desengasgo. Importantíssimo a gente saber qual que é o procedimento padrão. Que eu sei que o doutor é especialista em desengasgo. Então, se a pessoa está engasgada, tá? E está tossindo, o que, que você fala para ela? Tosse. E ela vai eliminar o corpo estranho. Agora, se ela fizer isso aqui, ó. E não conseguir, estando em pé. Vou imaginar que essa vítima está em pé. Vou levantar aqui, ó. Dá para levantar? Vamos mostrar que está aqui, ó. Eu venho aqui na altura do umbigo, de baixo para cima, tá? Vou ficar aqui, ó. Fico de lado e faço essa manobra aqui, ó. De baixo para cima. 1, 2, 3, 4, 5. Essa manobra. Acima do umbigo. Com as mãos aqui, ó. Que a gente põe aqui, abraçando mesmo o tórax. É o abraço da vida, manobra Heinrich. Essa manobra aqui, aumentando a pressão, faz com que a vítima elimine o corpo estranho. Se eliminar, ótimo. Se não eliminar, o que não é para fazer? Enfiar o dedo para buscar. Quando você enfia o dedo, o corpo estranho pode ir para baixo. Perfeito. Isso é o que deve fazer. Se a vítima perdeu a consciência, imagine que ela estava lá em pé. Fiz a manobra. 1, 2, 3, 4, 5. Na terceira vez, vai perder a consciência. Ampara a queda. Caiu no chão? Olho. Tem corpo estranho? Tiro. Não tem, tô vendo. Liga no SAMU. Pede ambulância rápida lá, Leão. Fala que a vítima está engasgada e perdeu a consciência. Vou comprimir o tórax. Quantas vezes? 15. 30 compressões. 30. Porque é causa de quê? De falta? De ar. De oxigênio. 30. Tento ventilar. Consegui ventilar, então passou parcial. Não consegui ventilar, continua comprimindo. Fala pro SAMU chegar rápido. Não tô conseguindo ventilar. Fala que é uma obstrução de via aérea. Tava comendo carne. Eles vão mandar a ambulância com o médico. E agora eu vou tentar fazer essa manobra. Não. Que eu... Agora, canhotos, não canhotos, a ordem dos não fatores importa. Aqui vai importar? Não. Então aqui, ó, abracei o meu amiguinho. Isso. Aí. Tô numa altura boa? Tá boa. O umbigo tá aqui, de baixo pra cima. Isso. É isso aí, de baixo para cima. Assim, ó. Isso. Força aí. Aí. Que é difícil. E saiu o corpo estranho. Ah, foi. Salvei ele. Uma boa amiguinha. Mas, ó, o braço é aqui, ó, doutor. Eu faço isso aqui. Isso, ó. Um J. Um J. Tá? De baixo para cima. Um J aqui, ó. Tá bom?
E altura, umbigo. Pouco acima do umbigo. Um pouco acima do umbigo. Ah, e se for gestante? Se for uma pessoa muito obesa, a gente faz acima da barriga. Tá. Lá no tórax. Aqui assim. Isso. E bebê? O bebê a gente precisa demonstrar, né? A gente não trouxe aqui o manequim, mas a gente, o bebê, a gente vai colocar ele virado com a cabecinha para baixo e vai bater nas costas. 5 golpes nas costas. Aí a gente vira ao contrário. 5 compressões. Volta de novo, 5 golpes. E aí, se na segunda vez não conseguir, põe no chão e inicia a ressuscitação. E então, a partir de que idade que eu uso essa manobra? Que, a criança que está andando. Criança que anda, manobra, perfeito. Isso aqui é manobra em pé. Mas, gente, não é para líquido. É sólido. Então, criança que engasga com leite não é hand. Criança que engasga com leite é limpeza. Limpeza e aspiração. Se você apertar a barriga de alguém que está engasgado com leite, vai aumentar mais o refluxo. Por refluxo de leite, você abaixa a criança, faz uma limpeza mecânica com uma fralda, com uma camiseta. A mãe tem instinto, às vezes, até de aspirar com a boca, né? Tem os sugadores, as aspirinhas, mas essas manobras de aumentar a pressão intra-abdominal é para as substituições sólidas e não para líquidas. E a gente está treinando com um bonequinho aqui que ele não parece, talvez, para você, mas ele não é baratinho, não, né? Coitadinho aqui, sofreu bastante. Mas tem opção mais barata para treinar, isso, doutor? É. Então, nessa vida aí de resgate, a gente teve um insight de criar um manequim feito de garrafa PET. Esse manequim é um manequim da minha tese de doutorado. É uma garrafa PET aqui dentro de uma camiseta com material reciclável, que é isopor, pode ser papel. A camiseta a gente fecha ela em todos os cantos, uhum, e deixa aqui a garrafa enforcada com um cordão. A cabeça é só para ilustrar aqui. Tornar mais humano. Isso. E eu sei que o doutor, além de artista plástico, aqui de criar o nosso boneco versão PET, reciclável, sustentável, também é compositor. Como é que funciona? Como a gente precisa de um ritmo das compressões, a gente, nas escolas, a gente fala para as crianças, né, escutarem a música do Bee Gees, tem na live, né? Só que, né, fica coisa de tiozão, né? Isso nem sabe quem quer, né? O que a gente fez? A gente teve um site de fazer o passo a passo, como se fosse um rap, né? Com o passo a passo da recitação, se você encontrar alguém que não consegue acordar, não consegue respirar, a calma, né, você tem que se manter, né? A calma. E aí o SAMU tem que chamar. Então a música repete, vocês vão ouvir aí o 9292 e tem a batida, beats per minute, tá? De 110 a 120 compressões. Então você vai seguir a música, né? E a criança tá lá, tá ouvindo. 192. Mas eu posso escolher a música que eu quiser. Sim. Qual que é a característica que eu tenho que buscar nessa música? Beats per minute, batidas por minuto, de 100 a 120. De 100 a 120, isso, certo. Tá bom? Stay na live, 103. E aí cada batida, isso, é uma afunda, funda. Afunda e volta. Perfeito. Afunda e volta, afunda e volta. Ou, se você quiser, tem bastante aplicativo de graça, tá? Olha só. Que você pode baixar o metrônomo. Metrônomo. Que aí você põe lá, tem vários aí na internet, você põe lá e aí você liga o metrônomo, põe lá 120, vai ficar a batida. Quem é músico sabe o que eu estou falando, tá? Então tem a batida e aí essa batida a pessoa vai comprimindo o tórax. E fui bem na aula, doutor, eu ainda foi preciso ótimo. Aprender. Foi ótimo, né? No dia que você atender alguém, uma parada, você manda mensagem para mim, daí você fala que você salvou alguém. Não, eu te aviso, vou avisar vocês também. Então, obrigado, um abraço, doutor. Beleza.